Olá, meus amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou ensinar a fazer braceletes de palito de sorvete, mas também pode ser palitos de médico ou palitos de depilação. Nesse vídeo eu vou ensinar como fazer a curvatura e também vou ensinar algumas técnicas simples, mas já estou pensando num próximo vídeo. Quer ver como é fácil? É só continuar assistindo o vídeo. Para curvar os palitos é preciso colocar eles de molho na água e ligar o fogo. Sim, nós vamos deixar ferver os palitos por um tempo, até que eles absorvam bastante água. Eu vou começar pelo palito de sorvete e eu achei ele mais complicado para trabalhar do que o outro. Então, para curvar o palito de sorvete, tenha muito cuidado. Eu recomendo que vocês coloquem vários palitos na água, porque a gente acaba perdendo alguns deles. Quando o palito estiver mais maleável e você já conseguir fazer uma curvatura boa nele, vamos colocar no copo. Escolha um copo que não tenha um diâmetro muito grande, porque o palito de sorvete ele é menor e se você fizer um copo com uma boca muito larga, você não vai ter uma boa curvatura para fazer o bracelete. Uma dica que eu dou para vocês é não colocar vários palitos no mesmo copo, porque os primeiros que foram colocados demoram o dobro ou o triplo do tempo para secar. Então eu recomendo que coloque apenas um por copo e deixe ele posicionado na borda. Agora eu vou fazer usando o palito de depilação e aqui no vídeo dá para perceber que ele é bem mais fácil de curvar. Vale lembrar que se você que está assistindo esse vídeo é uma criança, não faça isso sozinha, porque nós estamos mexendo com fogo, com água fervendo e os palitos estão quentes, então peça ajuda para um adulto, tá bem? A dica número 2 é a minha preferência, eu gostei mais de trabalhar com o palito de depilação do que o palito de sorvete. Então se você for comprar o palito, eu recomendo que compre o palito de depilação. Ele é muito mais fácil de trabalhar e a pulseira fica mais bonita. Eu vou começar pelos palitos de sorvete, vocês podem ver que não teve uma curvatura boa, quebra super fácil depois de seco. Então, não gostei, realmente eu não aprovo o palito de sorvete. Para fazer o primeiro bracelete, nós vamos precisar de papel contact. Um mais colorido fica mais bonito, mas vocês usem o que vocês quiserem, a cor que vocês quiserem. Uma tesoura e uma lixa velha de unhas. Nós vamos começar colando o contact, pressione muito porque senão o contact vai sair. Se vocês acharem necessário, dá para lixar o palito antes de colocar o contact. O palito que eu estou usando é muito liso, então não teve necessidade de usar a lixa. Mas se vocês acharem necessário, pode lixar antes. Depois de colado o papel contact, com a lixa nós vamos retirar o excesso das bordas. Essa é uma técnica que eu já ensinei aqui em vídeo. Ao mesmo tempo que está cortando o excesso do papel, ela está fixando melhor as bordas. Então eu recomendo a lixa ao invés de estilete ou da própria tesoura. A próxima pulseira é a mesma técnica do papel contact, só que aqui eu vou usar uma fita adesiva colorida também, tem de vários desenhos, vocês acham super fácil em papelaria, e além disso eu vou usar também a tesoura e a lixa só para dar o acabamento no final. Como a fita adesiva ela é um pouquinho mais estreita do que o palito, eu deixei uma borda muito fina em cada lado, como se fosse um detalhe a mais na pulseira.
Depois de colado, é só cortar o excesso das pontas para fazer o acabamento arredondado. Para fazer a última pulseira, eu vou usar borrachinhas. Essa que eu estou usando é própria para fazer pulseiras, mas dá para fazer também com aquelas borrachinhas de silicone para cabelo. Aqui é só usar a sua criatividade. Você pode misturar cores, pode fazer monocromática. Use e abuse da sua criatividade. E aqui estão as pulseiras prontas, eu amei o resultado, eu gostei bastante de fazer, é super fácil, não dá trabalho nenhum. E se vocês não quiserem colocar adesivo, dá para usar também no tom natural do palito, fica muito legal. E se vocês gostaram do vídeo, lembra de deixar aquele joinha para mim, se inscrevam no canal porque vai ter continuação desse vídeo, tá bem? Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!